game up in lights. He just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone. In spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox is picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even is starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help, but to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach. Roberto pega a bola. Milton, depois daquele lance da confusão do Marcos Aurélio com o Petkovic, Baiano encostou, volta no Richarlison, São Paulo tenta encontrar o espaço. Dagoberto, lindo drible, vai! Dagoberto, lindo lance, vai pro fundo Dagoberto, agora encara o Ibarra, saiu com o Ibarra, tem mais um para driblar, e ele dribla, faz o cruzamento, Carata tira! Outra vez no lance individual. Golaço! Golaço! Dagoberto do São Paulo!
lance atrás ele tentou uma arrancada. Não deu certo. Ele insistiu no lance, ganhou do Rubem Júnior, bateu indefensável para o Silvio Luiz. Bola pro fundo do gol. Golaço de Dagoberto. Dagoberto, camisa 25, 6 gols no campeonato, é artilheiro do São Paulo. Lindo gol do São Paulo de Dagoberto em São Januário. 1-0 para o São Paulo. Dagoberto se arruma, pé esquerdo. E a gente viu ali o Léo Fortunato, né? Dando uma bronca do time inteiro. Tardelli coloca lá para o Dagoberto, domina, arruma. Se arruma de novo, vai bater pro gol, Fábio! Ele vai para cima do Léo Fortunato, olha o Dagoberto, ó. Foi para cima, bateu para fora! Veja como é que foi, ó. Pedalou, pedalou, pedalou. E aí mandou a bola ali pertinho da trave. Olhou pro meio da área, lá vem cruzamento, a bola fechada, passou por todo mundo. Vai cair no Souza aqui pela direita, vai cruzar de novo. E tome bola na área, subiu o Dagoberto! O Souza pôs com a mão, né? O cruzamento milimétrico do Souza. Dagoberto ali no meio do zagueiro, sozinho subiu e cabeceou para liquidar a fatura, para ampliar o placar, para conquistar mais um título brasileiro para o São Paulo. Dagoberto, cruzamento que até o mestre Tele Santana aprovaria. Colocou na cabeça o Dagoberto. 3